a dizer e disse que falador passa mal e... Olá, Piuí, olá, Oeste Mineiro, olá você que nos acompanha pela internet, estamos começando. E o programa hoje está bom, está variado. Eu queria, aliás, começar falando das atrações da 31ª Expo Piuí, a última exposição, a última produção do Juninho Tomé, do presidente do Sindicato Rural, Juninho Tomé, nesse seu mandato. E, por isso, com toda certeza, uma expo para arrebentar a boca do balão. As atrações já foram contratadas pelo Juninho, e são as seguintes, olha aqui no telão, vai acompanhando aqui comigo. Sexta-feira, dia 16 de julho, o brega chiquérrimo de Amado Batista. Solta aí uma palhinha do Batistão, do Amadão, vamos lá. Secretária, que trabalha o dia inteiro comigo, estou correndo um grande perigo de ir parar num tribunal. Já para o sábado 17, quem comparece é essa gata roqueira aqui, olha só, a Pitty, solta o trechinho da Pitty aí. Que você me adora, que me acha foda, não espere eu ir embora pra perceber. E também no sábado, o rap inteligente de Marcelo D2, para quem curte letras inteligentes. Vamos lá, a palhinha do D2. Ok, vamos lá. Tu quer a paz? Eu quero também. Mas o Estado não tem direito de matar ninguém, aqui não tem pena de morte, mas segue o pensamento, o desejo de matar de um capitão nascimento. E para o domingo 18 de julho, Luan Santana, que também está estourando por aí nas paradas de sucesso. Dá a palhinha aí do Luan. Te dei o sol, te dei o mar pra ganhar seu coração. Você é raio de saudade, meteoro da paixão, explosão de sentimentos que eu não pude acreditar. Ah, como é bom poder te amar. Muito bom, ou seja, está faltando apenas a definição da quinta-feira, 15 de julho, que tradicionalmente a abertura da festa é bancada pela prefeitura com portões abertos para a população. Mas, ao que tudo indica, a Expo Piuí 2010 vai balançar o Oeste Mineiro. Ok, bacana. E olha só uma outra boa notícia. A prefeitura inicia brevemente a revitalização da Praça Padre Alberico. A prefeitura vai gastar cerca de 300 mil reais nessa obra. E pelas primeiras informações, é um projeto arquitetônico de altíssimo nível, um projeto arrojado, que vai consolidar de fato a Praça Padre Alberico definitivamente como o coração comercial de Piuí, que ela já é. Praça Padre Alberico é a segunda praça mais antiga de Piuí. A primeira é a Praça da Matriz. E realmente a Praça Padre Alberico merece esse cuidado. Portanto, uma boa notícia que vem lá da prefeitura e tomara que dê tudo certo. Parabéns ao prefeito pela iniciativa, pela ideia. Prefeito Marcinho, aliás, voltou com força após o seu último... sua última estadia de tratamento em Belo Horizonte. Já está começando a atender no seu gabinete, está cheio de ideias. E muito breve, o Marcinho, prefeito Marcinho, estará sendo entrevistado aqui pelo Piuí na TV nas próximas semanas. Pode aguardar. Bom, e agora, antes de iniciar realmente o programa, eu quero trazer aqui mais uma nota. Eu quero lembrar que continua rolando na cidade a pesquisa do Quem é Quem no Mercado Piuiense, que é mais uma promoção assinada pelo Piuí na TV com a qualidade PTV. Quem é Quem no Mercado é uma grande pesquisa de preferência pública que está investigando, junto ao consumidor, quais são as empresas piuienses mais lembradas por ele, pelo consumidor piuiense, na hora de fazer as compras, na hora de ir às compras. Estamos em busca das empresas preferidas pelo piuiense nesse momento em que ele vai à compra, ele vai à caça das melhores empresas e dos melhores produtos, seja no comércio, seja na indústria e seja na prestação de serviço.
Quais são, portanto, as marcas comerciais de maior impacto e de maior peso na vida do cliente? Ou seja, as preferidas, as queridinhas do consumidor, na opinião do próprio consumidor, que é, aliás, a única opinião que vale no mercado. Estou dizendo isso aqui todos os dias, porque realmente é isso. A única opinião que vale no mercado é a opinião do consumidor, é a opinião de quem compra. E a lista das mais lembradas será divulgada em outubro de 2010. Com toda certeza, pelos primeiros resultados parciais, vem muita surpresa por aí. Tem muita marca nova pintando no pedaço. Pode escrever. Bom, e muito bem, Michael Costa, chega de embolação, vamos começar esse programa. Bota uma musiquinha boa aí e até daqui a pouco. Não sai daí não, porque tem boas atrações na sequência. Vamos lá. Que cada um vai colher o que plantou, porque raiz sem alma, como o Flip falou, é